Conheça um pouco mais sobre o Clube Amigos da Boa Nova. Tem informações através do telefone 0800 12 18 38. Você acompanha o programa Ciência e Espiritualidade e hoje falamos sobre o assunto Avanços da Espiritualidade dentro da Medicina, com a doutora Salete Nassif, Clínica Geral. Bom, doutora Salete, no bloco anterior nós falamos um pouquinho sobre o movimento, né, da medicina e espiritualidade no exterior. E aqui no Brasil, como que está esse movimento? É, Giovana, nós estamos um pouquinho atrasados, né? Mas, então, como eu falei, nos Estados Unidos a pioneira foi a doutora Pukowski em 1992. Uhum. Aqui no Brasil, os movimentos pioneiros foi, por exemplo, o doutor Décio Andoli na Universidade de Santa Cecília, né, em que ele iniciou o curso de extensão de saúde e espiritualidade, não direcionado ao público médico apenas, mas já foi uma abertura no ambiente acadêmico, né? E depois disso tiveram alguns outros grupos surgindo, principalmente nas universidades federais. Então nós temos, por exemplo, na Universidade Federal do Ceará, já esse curso de saúde e espiritualidade incluso no currículo médico, uhum, né? E alguns cursos optativos foram surgindo, então na Universidade Federal de Minas Gerais, na própria Unifesp, na verdade, na Universidade Federal de São Paulo, uhum, na Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Então, uhum, está iniciando esse movimento em vários pontos, várias universidades, já abrindo um caminho muito interessante no ambiente acadêmico. Está expandindo, né? Não está ficando... Porque o pessoal sempre fala, só existe em São Paulo. Não, então já existe em Minas, no Ceará, no Rio Grande do Sul, né? Isso. Mas é fácil inserir um curso desses, né? Falar sobre espiritualidade em cursos de graduação? Não é muito fácil, né? Porque a comunidade científica, ela se volta um pouco contra alguma coisa que não é ainda completamente aceita pela literatura médica, pela comunidade científica. Então, a gente tem que ir aos poucos, passo a passo, mas não desistir, né? Porque o que a gente acredita é que realmente, quando o aluno de medicina ou os outros profissionais de saúde tiverem realmente isso no currículo médico, há uma oportunidade maior de entender o quanto isso pode beneficiar o paciente, né? Então, nós, por exemplo, na Unifesp, nós já temos o Núcleo de Espiritualidade e Saúde, né? E nós já tivemos simpósios dentro da universidade, né? Então, já é o primeiro passo. Agora, o segundo passo é o que nós temos em programação, é de que realmente é elaborar o curso na graduação, uhum, né? E o que você fazendo parte da Unifesp também, né? Isso. Então, você saberia dizer se os alunos que estão em formação já estão com essa mentalidade mais aberta também para essa inserção da espiritualidade no dia a dia da medicina? Sim, os alunos têm bastante interesse, tanto é que no nosso núcleo de estudo temos participação de alunos, de pós-graduandos, e mesmo a gente percebe durante as visitas, né, eu sou preceptora de clínica médica na enfermaria, né, então eu acabo tendo contato com os residentes e com os alunos do quarto ano médico. Então, na própria vivência, no cotidiano, nosso cotidiano, nós vemos o quanto os alunos estão mais abertos a isso e se interessam mais pela vida do paciente, não só no seu aspecto físico, né, do corpo físico, mas também no seu aspecto social, no seu aspecto espiritual. É muito interessante na enfermaria quando nós temos, por exemplo, os casos de pacientes com câncer que estão já numa fase mais avançada e a gente opta por cuidados paliativos. Então, nós sempre fazemos abordagem espiritual daquele doente, não só a parte física, né, o controle da dor, o controle dos sintomas, mas também a parte espiritual. E os alunos se interessam e se envolvem, né, se preocupam em chamar as capelanias. Então, se o paciente é evangélico, se chamar a capelania evangélica, se o paciente é católico, a capelania católica, assim por diante. Então, essa abertura da espiritualidade, do cuidado com o paciente, já se vê que está muito maior e sendo muito mais aceito pelos alunos e pelos residentes, né? Que são os médicos recém-formados, ou seja, que tem um terreno mais fértil para uma mudança de paradigma. Tem onde implantar, né? Colocar essa sementinha, não é mesmo? Exato. Bom, a espiritualidade é inerente a todos, né? Uns podem acreditar mais, outros menos, estar mais abertos ou não. Então, você acha que os alunos, né, ou mesmo os médicos que vão ter mais, como posso dizer, contato com pacientes terminais, esses são os que estão mais abertos ou não?
O médico que está ali lidando com o final da vida, ele é mais estimulado a procurar a espiritualidade do paciente e a sua própria, né? Porque, na verdade, o médico também, no momento em que ele está cuidando do paciente, que ele está zelando por aquele doente, tratando com amor, com carinho, isso também ele está exercendo a sua espiritualidade, né? E não só procurando a espiritualidade do paciente para ajudá-lo e orientá-lo naquela sua demanda espiritual, né? Certo. Então, eu acho que o final da vida, né? E agora com essa nova especialidade médica, que são os cuidados paliativos, os médicos se despertam muito mais para esse tema, para olhar o paciente não só no seu corpo físico, mas sim nas suas outras nuances, né? Nas suas demandas espirituais. De uma forma mais global, né? De uma maneira mais global, exatamente. Exatamente. E, bom, então eu acho que até essa nova... Não sei se já é uma especialidade os cuidados paliativos ou ainda não? Ainda não é uma especialidade, não é considerada, é uma área de atuação, mas está caminhando para virar uma especialidade. É porque tem vários profissionais de saúde, né, hoje, que estão, como posso dizer, eles estão mais abertos, mais propensos, né, a saberem um pouco mais sobre o que são esses cuidados paliativos, né? E não tem como dissociar a espiritualidade, né, desses cuidados, né, até mesmo pelas condições, não só dos pacientes, mas também como dos seus familiares que estão nesse processo. Exato, né? Isso. É muito interessante, Giovana, que nos congressos, nos cursos que se dá de cuidados paliativos, sempre tem uma aula sobre espiritualidade. Então, é um caminho também a seguir, né? Eu acho que é uma área que vai acabar ajudando muito esse movimento de abordar a espiritualidade no cuidado com o paciente. Para falar um pouquinho mais de como inserir, né, essa espiritualidade na prática, nós vamos falar sobre isso no nosso próximo bloco. Até lá!